Salve, salve pessoal, beleza? Como estão? Sejam todos mais do que bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Bom, como vocês devem saber, eu posto um vídeo aqui e um vídeo ali. Só que antes de começar esse vídeo, deixa aquele like, se inscreve no canal aí porque ajuda bastante o teu likezinho e a sua visualização também, né? Que, já que a retenção também é importante aqui. Então, hoje a gente vai caçar. Eu sei, eu não costumo postar vídeo de caçada aqui no canal. Porque geralmente dá uma certa preguiça e isso afeta um pouco o meu conteúdo. Mas eu vou dar uma caçada aí com vocês. Então eu espero que vocês gostem desse tipo de conteúdo aí sobre caçar, porque eu acho bacana. Jogos de caça, jogos de mundo aberto, jogos de exploração, todos esses daí eu acho uma coisa realmente muito boa. Então, sem mais delongas, bora pro vídeo aí, ver se a gente acha algum animal aí pra gente matar, né? Porque a gente precisa. Ok, eu escutei uma corça pra cá. A gente vai tentar pegar ela, mas não sei, né? Tá, deixa eu trocar esse scope aqui, porque vai que ela aparece aqui por perto, então acho que é bem melhor sem scope, porque deixa as coisas um pouco melhor, eu tenho que admitir. Mas vamos ver aí no que dá isso aí. Olha, eu tô aqui há horas caçando e senti que tem bicho pra cá, tá? Então deixa eu andar bem devagarzinho aqui, que é justamente pra eles não me ver, né? Então a gente precisa se concentrar aqui, calma. Tenho que escutar tudo perfeitamente e ver se tem algum bicho. Se houver algum bicho, eu já vou meter uma bala nele e matar, né? Porque a gente precisa comer, se alimentar. Isso aqui é o diário de um caçador. Então eu tenho que anotar cada detalhe desta minha vida complexa de caçar. De caçadas. De como caçar. Cala a boca. Então, calma, relaxa. Deixa eu ver pra cá. Nada, ok. Deixa eu andar um pouco mais pra frente, não tô escutando nada, por enquanto, pelo menos, tá, aqui não tem nada, deixa eu ver naquela moita, não, ok, ali, não, também aqui não parece que, meu Deus, não tem bicho não, é, pera, pera, deixa eu, é impressão minha que ele é um bicho, oh, não é uma corça, mas é um javali, eu acho que é uma coisa boa. Mas deixa eu esperar. Eu não vou acertar esse tiro. Eu não vou acertar esse tiro. Eu não. Calma. Não vou acertar. Acertei. Acertei. Caiu direto. Ai, ai. Muito fácil pra mim. É, rapaz. A gente acertou o tiro. Que coisa boa, velho. Deixa eu ir com a. Não, acho que é melhor trocar a arma e colocar outra arma. Porque eu acho que é bem melhor, né? E vou continuar mirando porque eu não sei se tem um bicho por aqui, mas acho que não vai ter mais nada não. Vamos com o binóculo na mão. Se a gente vê algum bicho aí, a gente dá um tiro e mata. Mas se a gente não vê nada, a gente não mata. Deixa eu olhar aqui na direita. Aqui. Opa! Eu vi algo, vi algo. Calma. Ok, tem um. Tem dois, né? A princípio. Oh, tem três, cara. Que coisa boa, velho. Três bichos ali perfeitamente bom pra matar. Acertei, acho que acertei, não acertei? Ah, acertei. Tá, ó, tá cambaleando, acertei. Beleza, vamos pegar a arma aqui. Ah, trocar munição, boa. Ah, vamos ali na frente, pegar logo o javali. Aí depois a gente volta aí pra ver se a gente matou ele, né? Se a gente tiver matado, ok, coisa boa, coisas boas. Mas se a gente não tiver matado, então vamos deixar de lado. Porque, querendo ou não, a gente precisa farmar. Farmar, cara, o que é que eu tô falando? Deixa eu ver aqui onde eu acertei o tiro. Foi um bom tiro. Não foi aquela coisa maravilhosa, mas foi um bom tiro. Ok. Vamos ver agora lá se a gente matou o bicho. Deixa eu ver. Ele tava aqui. É, vamos marcar ali porque ele provavelmente correu. E se ele correu, a probabilidade dele ter morrido é bem alta. Quer dizer, tá roxo. Se tá roxo é porque ele morreu. Mas eu marquei onde eu acredito que ele tenha caído. Posso estar errado? Com certeza. Eu não sei para que lado ele correu. Eu vi que ele tinha corrido para a esquerda. Mas ele pode ter virado para a direita e voltado. Então acaba que isso aí complica um pouco a situação e deixa as coisas complexas. Mas se a gente chegar lá, a gente dá uma olhada e bem, muito provavelmente vai dar bom. A gente pega ele e come ele assado, né? Coisa boa. Nada melhor do que um animalzinho assado. E quando eu chegar a achar um animal ali, eu volto com o vídeo, beleza? Ok, a gente tá quase achando, eu acho, né? Tá aqui, achei.
É, demorou um pouco, eu acho. Não, na verdade, um pouquinho. Muito, nem tanto. Mais ou menos. Mas é isso. Deixa aquele like, se inscreve no canal, porque a gente matou dois animais no vídeo só. E isso aí eu não costumo fazer, não. Nem quando eu não tô gravando. É isso, falou e fui. Até o próximo vídeo. Adeus.